E a gente abre a edição de hoje mostrando que o número de estupros na nossa região é cada vez maior. E de acordo com as autoridades, o perfil dos agressores é quase sempre o mesmo. A Priscila Andrade revela qual é. Inúmeras pesquisas mostram há anos a vergonhosa constância da violência contra as mulheres no Brasil. A realidade, no entanto, é um pouco diferente. A vítima de estupro está no centro de um dilema, muitas vezes por vergonha e por medo e constrangimento, acabam não denunciando. Isso significa que o número de casos de estupros pode ser muito maior do que a realidade ou do que os dados mostram. Só nas regiões Oeste e Noroeste Paulista foram registrados 608 casos de estupros só no primeiro semestre deste ano, um aumento de 20% em relação com o mesmo período do ano passado. Em média, são três estupros por dia. O Brasil chegou a registrar um estupro a cada 11 minutos em 2015, de acordo com os dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública. E de lá para cá, os números continuam alarmantes. No geral, calcula-se que os dados revelem apenas 10% do total de casos que realmente acontecem. Nas ruas, falar sobre estupro é delicado. O assunto ainda é cercado de dúvidas, mas principalmente de medo. Que tipo de conselho que a senhora dá para suas filhas? Ah, a gente fala que. Quando sair, né? Para chegar tarde, né? Porque está sendo muito perigoso. Porque está acontecendo muita coisa, né? E são esses alertas que foram divisor na vida da Larissa. Por muito pouco ela não entrou na estatística. Há dois anos, no caminho para a escola, um homem a agarrou e tentou abusá-la. Ele abriu a calça e saiu correndo atrás de mim. Foi onde eu consegui chegar até a casa de uma colega e pedir por socorro. A mesma sorte não teve esta outra vítima. Ela estava em casa quando dois homens entraram, a estupraram e depois fugiram. Os responsáveis nunca foram presos. Coube a ela superar e seguir em frente. Ela não quer mostrar o rosto, mas quer ajudar outras vítimas a denunciarem. Hoje em dia, ainda está banalizado isso daí. Tem uma pauta sobre isso, mas não está totalmente colocado em prática isso daí. O que a gente aprende a sobreviver com esse medo. Né? A gente aprende a lidar. O que também não muda é o tratamento destinado aos agressores, que em sua maioria são homens perfeitamente inseridos em uma sociedade que banaliza a violência contra a mulher. Os homens ainda acreditam que as mulheres estão aqui para servi-los de todas as maneiras. Né? inclusive sexualmente. Então, é, eles acabam é, agredindo a vítima, às vezes até uma companheira, às vezes uma criança, às vezes alguém na rua, porque ele acha que ele tem direito a isso. Né? E, então, a, a, a sociedade, é, por ser um homem, por ser machista, às vezes acaba é, não dando devido valor a esse tipo de, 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 de crime. Né? Às vezes acha que a vítima que provocou... Para essas vítimas, é preciso tempo para lidar com o trauma. E depois disso é preciso ação. Já basta de violência contra a mulher. Isso é ridículo. Eu não aceito. E não tenho vergonha de falar. Acho que serve de alerta para todas.